E galerinha do YouTube, beleza? Que é o Edu e vamos mostrar mais um vídeo, mais um vídeo de análise, porque eu sou um criador de conteúdo preguiçoso e só fico pegando o ID que vocês digitam no comentário e faço uma análise. Pra que ter criatividade se eu posso fazer uma coisa simples que dá dinheiro, né? Ganhar dinheiro de vocês de uma forma fácil. Todo mundo quer isso na vida. E se você quiser participar das análises, tem que comentar, entendeu? Senão você não participa. E as minhas análises não são sérias. Eu tô aqui só pra fazer palhaçada. Eu sou o patati patatá do Genshin, você entendeu? Então você tá esperando uma análise séria, eu acho que você veio pro lugar errado, né? Peguei o ID aqui, a pessoa falou que joga três anos. Aí, 59, mano. 3 anos não era pra você estar aí, 59, não, mano. O meu inscrito Rian, que joga cinco meses, ele já tá quase nos 60, tá mais da metade de 59. Tem coisa errada aqui. Tem coisa errada aqui. Vamos olhar aqui, eu sou o melhor. Gostei da frase. Se você não se considerar o melhor, não tem como você ser o melhor. Você tem que achar que você é, o é você não é o melhor. Não, não é. Mano, o que aconteceu com a tua rainha aqui, mano? Fala a verdade pra mim aqui. O que aconteceu com a tua Raiden? Tá de fisgada R5, tá de full selo. Aparentemente ela está normal, mas a gente viu aqui pelo, pelo resultado do exame de sangue dela que tem muitas alterações. Aqui é a plaqueta dela tá baixa, ó. Isso daqui pode ser uma coisa séria. Um animal com a plaqueta baixa pode dar um problema. Olha, se eu fosse você, eu levava a sua Raiden no veterinário. Tem alguma coisa errada aqui. A plaqueta dela tá muito baixa. Cara, esse artefato aqui tá muito bom. Como que você conseguiu cagar tanto. Ah. <laughs> ah. Que bosta! Não, desculpa. Desculpa, eu vou respeitar a conta. <laughs> Não dá, mano. Tá muito. Começou tão bem. Esse artefato tá tão bom, cara. Agora os outros, pelo amor de Deus. Isso que é azar, né? O cara farmar selo três anos para Raiden três anos não, porque a Raiden lançou na 2,1, né? Mas só ter um artefato bom é complicado, hein? 8, 10, 10. É, tua Raiden aqui tá, porra. Tá faltando bastante coisa. Nem... Ela tá de fisgada e não conseguiu pegar 250 de recarga. É complicado. Só... A navio eu acredito que vai estar tá melhor. Ó, tá com a espada do evento refino 5, ó que beleza. Tem que tá pelo menos com setentinha de taxa. Se der um 60 é até aceit... Você farmou o set novo dela? Cara, eu não vou te julgar, porque quê? Todo mundo tá reclamando do farm desse set. Todo mundo, não é só eu, não é só você. Todo mundo tá reclamando do farm desse set novo, tá horrível. Bem ruim. Horrível. Ataque tá correto, horrível. Dano gel. Hum, dá pro gasto, mas não tá tão bom. Nossa senhora, tá horrível esse aqui. C0, 4, 8 e 6. É. Sei lá o que, que eu te falo aqui, viu, mano? Tua navia também tá bem ruim, né? O Albedo. Full ritual. É tudo bem que agora tem a navia, né? Se fosse na comp do Ito, Full Ritual não é vantajoso pro Ito. Agora, para pra navia, até dá pra usar. Mas ele, o Albedo dá tanto dano com o set do Ito, né, mano? Tem o set novo de habilidade elemental, dá para testar nele também. Creio que vai ficar praticamente quase a mesma coisa. Mas você põe ritual real só pra dar buff. Se bem que a tua navia tá precisando de um buff, né? Eu concordo com você. Não vou tirar a sua razão, não. Tem a espada do evento refino 5. Ó, oh, que beleza, legal. Ô, oh, fone de ouvido do caralho. Não tô me acostumando com esse fone novo. É porque enquanto eu falo, parece que a minha voz ecoa dentro do fone. Eu não sei se a espuma dele é muito pequena. Sei lá o que, que tá acontecendo. Nunca, nunca passei por isso. Dano crítico com ataque. DF, tá correto. Dano gel. Nossa, 68 de prof, que porra, hein, mano? Dano crítico, 14 de taxa. É, o Albedo aproveita Def, né? Ataque nem tanto, é, não. 9, 10, 9. A ult dele até vai. Agora no E é Def, né? É, também tá bem esquisito esse teu Albedo aqui, né? É. O Zongli, 42k de HP. Não, não. Não, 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 não. Não, você pôs isso de trolação. Não, não, agora eu é be... você tá me beitando, não, você tá me beitando, você tá me beitando, não, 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 não é possível que você colocou fucha uma pálida com vida, não é possível, você tá beitando eu, pô. porra, não vem, não vem com essa não, que na escola que você estudou eu fui professor, você tá me beitando, não, vai te fuder, não, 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 eu, eu me recuso, os personagens dessa pessoa tá errado. Ele colocou de propósito. Ninguém coloca Zongli de Fuxa uma pálida fulvida. Ou faz físico, ou não... Não, você tá beitando eu. 500 de Prof. A recarga tá mais ou menos. É, pelo menos tá com full sombra verde, né? Pelo menos isso, né? Pelo menos isso já é bom, é. Já é bom, isso já é bom. Mas teu casurro aqui tá meio. Ele tá meio não sei o que, não sei o que lá, né? Tá uma mistura de nada com qualquer coisa, né? Desculpa falar, mas se eu não falar pra você, outra pessoa vai falar. Tô então, a Rutal. A Rutal não vou nem contar muito que. Olha lá. A Rutal, todas as o que eu vejo tem 50 de taxa. Então eu não vou contar muito, não. Ah, pelo menos pegou 19 de vida, pô. Nossa. Caralho, velho. Nossa senhora. Mano. Não é possível que a pessoa tem tantas azar assim. Não é I 59? O Vente. Tá de elégia, legal. Full sombra verde. Ah, nossa, 21 de HP. Que bosta, hein, mano? Mas pode ser para uma Yelan, né? É, depende da tua taxa, como que vai estar tá também, né? 216? É, com essa recarga, pelo menos ele vai carregar fora de campo, né? Não precisava ser tudo isso também, né? Mas pelo menos isso. Pelo menos ele conseguiu ultar toda hora, sem precisar ficar em campo. Para mim, já é uma... Pra, pra esse vende aqui, já é uma vitória pra mim, né? Tá louco. Mas poderia ser um pouco menos. Xiao. Jesus, Xiao driver pra Xingqiu e Shangling. Fica batendo ataque normal de Full Sombra Verde para tirar resistência pro Xingqiu. Ah, eu, eu acabei essa análise. Eu não, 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 acabei, acabei. Não, não é um Xiao de pique crescente, não. Não, não, eu, eu desisto. Eu, essa pessoa colocou isso daqui de trolação. Não é possível que a conta da pessoa é assim, não é possível. Ele tá me trollando Tá me trollando. Os Ongli de full Chama Pálida, full vida. E esse Xiao de full sombra verde, pique crescente. Dá pra ver que é bait. Dá pra ver na cara que é bait, mano. Dá pra ver. Não é possível. Não, não é possível. Ele deve ter artefato bom upado e ele colocou os ruins pra. Olha lá. Olha esse artefato aqui. Ele deve ter todos os artefatos bom escondido e colocou pra me trollar. É, agora eu tenho certeza que ele fez isso comigo. Ele tá querendo gozar na minha cara. É isso que ele quer. Ele falou: Ah, esse palhaço vai olhar minha conta. Aí depois eu vou colocar todos os artefatos bons e mostrar que meus personagens são bons. Eu tenho certeza que é isso.